Estes são os pratos Zeus Explosion Series. A Zeus é uma marca de pratos brasileira que cria pratos importados com o desenvolvimento da Sonotec, uma das maiores e melhores importadoras do nosso mercado. A linha Explosion possui acabamento meio brilhante em bronze B20, com preço muito acessível e similar aos pratos econômicos nacionais e importados. O custo-benefício é excelente, possuem bom timbre, excelente volume e projeção, respondem muito facilmente a qualquer dinâmica de toque e são muito versáteis. Os pratos Zeus em bronze B20 atendem muito bem os bateristas da igreja nas gravações, shows, ensaios e grandes palcos. Que digam os vários bateristas usando os Zeus Symbols em grandes shows da música brasileira, nos maiores palcos do Brasil. Você encontra os pratos Zeus e milhares de outros produtos aqui, no bateraclube.com.br.